prazer enorme estar novamente aqui em contato com todos vocês, trazendo mais uma matéria do Grupo Gaidu. Hoje eu tenho uma participação toda especial, o Giovannizinho, para que as pessoas que acompanham o canal já conhecem, ele vai falar sobre o universo, as leis físicas e espirituais. De princípio, eu agradeço a presença de todas as pessoas que estão aqui conosco e espero que as pessoas que estão conhecendo o canal nesse momento, que procurem se inscrever e, é claro, né, gente, já deixa o seu like para dar uma relevância maior para o canal, tá bom? Então eu passo a bola aqui, claro, o nosso mestre aqui, Carlos Odoni. Pega aí, Carlos. Boa noite, Edneu. Boa noite a todos que estão nos acompanhando aqui no canal. É mais uma vez um prazer, uma satisfação estar novamente com vocês e manter esse espaço, né? Um espaço tão importante que nos é fornecido pelo Edneu. Nós somos muito gratos por isso. Agora é o seguinte, tem o caso agora, que nós vamos reportar, do Giovanni. Então, eu queria passar aqui a bola novamente para o Carlos, o Doni, para que ele possa dirigir aí agora ao Giovanni. Bom, pessoal, dando continuidade à nossa apresentação aqui do Gaidu, já foi dito algumas vezes, o Gaidu, só para reforçar, Grupo Aldebaran de Investigações e Debates Ufológicos aqui de Porto Alegre, é um grupo holístico. E, como tal, é um grupo que aborda várias áreas do conhecimento ufológico. Tá? Então, nós temos... É um grupo eclético, digamos assim. Nós temos, então, agora a participação do Giovanni, que vai entrar numa outra área, que é a área mais ligada à espiritualidade. E ele vai fazer uma relação muito interessante da física teórica, da física, com a parte espiritual presente no fenômeno UFO. Tá? Então, com a palavra, Giovanni. Por favor, tudo contigo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Vamos conversar um pouquinho sobre o universo, cujo tamanho nós desconhecemos, a ciência desconhece. Tem um universo que nós estamos, está na terceira dimensão. Segundo uma reunião que ocorreu entre a NASA, a ESA e a SSA, que é a Agência Astronômica do Canadá, ainda com dados do telescópio Hubble, ou seja, nós estamos ainda em 2021, eles calcularam, por todos os dados que eles obtinham, por todos os modelos matemáticos, que o nosso universo, terceira dimensão, tinha o número 70 elevado no expoente 24, 70 na potência 24. Isso dá exatamente o número 70 seguido de 24 zeros de galáxias. Isto na terceira dimensão, mas nós temos a quarta dimensão, que é outro universo, a quinta, a sexta, que a gente não sabe até onde vão esse número de dimensões. Bom, agora, em dezembro, ali próximo do Natal, foi lançado o telescópio James Webb, que ele tem 3 vezes mais capacidade em tudo do que o Hubble. Espera-se que ele vá trazer mais informações e aumentar o tamanho do universo, porque à medida que se aumenta as lentes, a maneira de pesquisar, se vê que o universo é maior. Então, esse telescópio James Webb levou 6 meses viajando, de próximo do Natal do ano passado até início de junho. Ficou 1 mês no espaço até que eles ajustassem tudo. Eles estão a distância de 1.500 quilômetros acima da Terra, num ponto que eles chamam de Lagrange, que, segundo os astrônomos, astrofísica, é um ponto bom para observações. E de lá ele vai fazer seu trabalho fotografando as coisas. Já mandou algumas fotos que foram publicadas, né? Eu acompanho muito, eu gosto muito de ler sobre astronomia. E quando chegou
as primeiras fotos, o astrônomo, diretor-chefe da NASA e astrônomo, o homem ficou sem palavras e ela chorou. Bom, agora essas fotos nós vimos, para nós não nos emocionamos, porque a gente só vê uns pontos luminosos e não sabe o que que a gente está vendo. A gente não consegue avaliar isso tudo. Agora, as distâncias no espaço são tão grandes que elas são medidas em anos-luz. Em alguns casos, astrônomos e astrofísicos medem a distância em parsecs. Um parsec vale 2,5 vezes a velocidade da luz, se é que alguma coisa consegue viajar nessa velocidade sem virar energia. Bom, agora, todo esse universo físico, terceira dimensão e outras dimensões, obedecem às leis físicas e também obedecem leis espirituais. Então, a situação para a gente sair de um lugar e ir para outro não é tão fácil assim. Vê, por exemplo, as pessoas que ficam na Estação Espacial Internacional por um período de 6 meses, e essa estação está apenas a 565 quilômetros de altura, quer dizer, ainda está no campo atmosférico da Terra, naquelas camadas, num ponto onde a gravidade é suficiente para segurá-la e não permitir que ela fique à deriva no espaço. Eles ficam 6 meses lá e, quando voltam à Terra, eles estão com os ossos muito fracos. Se eles fossem, por exemplo, jogar uma partida de futebol numa Série A ou B aqui no Brasil, que os jogos são disputados, possivelmente ocorreriam fraturas, porque ao efeito no espaço, alguma coisa faltou que os ossos enfraqueceram. Então, para sair de um lugar para outro lugar, as coisas são complicadas. O corpo humano foi criado para viver na Terra, onde ele respira oxigênio, ele tem um determinado número de gravidade, 9,8, ele tem uma pressão atmosférica, ele tem um campo magnético, tem as camadas estratosfera e ionosfera. Tanto que na NASA, ainda ali, reportagem que estavam os médicos lançando a hipótese de que alguém para ir a Marte teria que extrair os rins, tentando adaptar uma pessoa para um lugar onde ela não tem condições de ficar. Então, isso é uma dificuldade para a pessoa se deslocar, né? Aliás, sobre Marte, ainda li hoje que até 2033, ou seja, daqui a 11 anos, os norte-americanos querem, através de um sistema que eles vão criar, tipo helicóptero ou drone, tirar pedras, rochas, o que for, de Marte, mandar para a Terra para serem analisados sob microscópio aqui. Se bem que, né, se fala que já existem bases humanas em Marte, não há comprovação. Bom, então, essa é a questão para a pessoa ir para outro lugar. Como o nosso corpo vai se adaptar em outros locais se ele foi criado para viver aqui dentro das redomas de proteção? Isso vamos raciocinar com outras humanidades, outros seres vivendo em outros planetas, que também foram criados para viverem naqueles planetas. Será que eles conseguem sair, mesmo tendo uma tecnologia avançada, e pousar em suas naves em qualquer lugar, descer das naves, sair caminhando? A atmosfera, as coisas não vão afetá-los? De que estrutura eles são feitos que eles suportam a tudo? Não, não é assim. Então, eles também precisam de meios de proteção para poderem permanecer em determinados locais. Ou criar artificialmente uma redoma, um domo, alguma coisa, onde reproduza as condições iniciais do seu planeta de origem. Então, isso tudo a gente tem que levar em conta quando a gente vê contato com extraterrestre que andam caminhando aqui, pisando o chão do planeta, respirando como o nosso. Então, o planeta deles é semelhante ao nosso. Ou eles têm uma supercapacidade de adaptação, têm uma estrutura orgânica genética que pode viver em qualquer lugar. Então, a gente tem que levar em conta isso nos relatos. Agora, e quando eles vêm da quarta dimensão, da quinta dimensão? Também tem leis. Os mortos estão na quarta dimensão. Estão entre nós, a gente não os vê. Os espíritos libertos do ciclo reencarnatório estão na quinta dimensão. Estão entre nós e nós não os vemos. Então, se tiver seres extraterrestres morando nesse universo de terceira, quarta, quinta dimensão e vier até aqui, nós não vamos vê-los, simplesmente, por nós,
nossos olhos, nossos instrumentos óticos captam aquilo que está na 3D. Agora, se eles quiserem serem vistos, eles terão que ingressar na nossa atmosfera, ingressar na nossa dimensão, usando tecnologias para isso e gastando uma energia muito grande, segundo o cálculo dos físicos, para se manterem aqui por um tempo determinado. Não dá para ficar permanentemente aqui, que o custo de energia seria extremamente elevado. Então, essas coisas todas, a gente, quando ouve essas histórias de ET, a gente tem que levar em consideração. A gente tem que ter a mente aberta, correto? Mas não pode ser tão aberta que o cérebro caia, que a gente não raciocine mais. Então, a gente tem que raciocinar com as dificuldades que existem, né? Então, muitas pessoas agora, isso eu estou falando de leis físicas, coisas físicas. Mas também devem existir leis espirituais que controlem isso tudo, né? Deve ter leis espirituais. As pessoas, às vezes, pensam assim, pá, gostaria que uma nave pousasse aqui e me levasse. Eu não gosto desse planeta. Tem muito roubo. Te levar para onde, cara pálido? Teu corpo vai se adaptar em outro lugar? Como é que eles vão te tirar daqui se tu ainda tem débitos kármicos aqui para cumprir? E tens que respeitar leis espirituais. E esses seres, com essa tecnologia, não farão isso, desrespeitando essas leis, porque eles arranjarão um problema para eles. Então, a gente tem que raciocinar com essas coisas antes de ficar aceitando tudo assim. Ah, tem muita tecnologia, mas o corpo, em terceira dimensão, ele é físico. Mesmo que o período de vida dele seja maior que o nosso, considerando o ano como medida de tempo, o nosso ano, que é o que a gente conhece, mesmo assim, existem limitações. Então, aquele astrônomo, aquele físico italiano, já falecido, Enrico Fermi, fez o seguinte paradoxo de Fermi: mas se o universo todo é habitado, onde é que esses caras estão? Por que que a gente não os vê? Bom, isso leva a uma outra pergunta. O universo, na terceira dimensão e nas outras dimensões, ele tem leis cósmicas, universais ou divinas, ou ele é uma zona? Cada um faz o que bem entende e quem pode mais chora menos. Leva a essa questão. Eu lembro que eu assisti muito, praticamente toda, aquela série Jornada nas Estrelas, Star Trek, escrita pelo falecido Gene Roddenberry. E em vários episódios, aparecia a lei número um, a diretriz número um, que era não intervir nas civilizações menos avançadas que eles encontrassem, para não prejudicar o seu ritmo evolutivo, seguindo o cronograma que eles teriam que seguir. Então, existem também estas coisas. E a gente, às vezes, considera isso. Então, é bom a gente considerar essas coisas para ter uma visão mais realista da coisa. Por exemplo, você pega um ser que está na quarta dimensão, os mortos, eles andam entre nós não os vemos. Para que nós possamos vê-los, eles têm que reencarnar aqui, eles têm que nascer aqui. A gente vai por projeção astral quando dorme para a quarta dimensão, onde estão os mortos. Mas para ficar lá definitivamente, a gente terá que morrer. Na projeção astral você vai e volta, indo para lá você fica. Então a passagem de uma dimensão para outra, em estado permanente, ela exige certos requisitos. Também essas coisas de um planeta para outro, existem certos requisitos. Eu ainda lia um artigo sobre astronomia, dizendo que a temperatura de Vênus é, em média, 400 graus centígrados. O metano, quem é que vai viver lá com a nossa espécie? Não tem como. Então, a gente tem que levar um pouco essas coisas da ciência a sério. Porque não deve existir super seres que possam morar em qualquer lugar, que seu corpo se adapte a tudo. Me referindo a seres físicos da terceira dimensão, que tenham corpos, que nasçam, vivam e morram, semelhante a nós. Se pegar outras esferas espirituais e outros, aí muda a história. Então, isso são coisas que a gente tem que pensar. Porque não dá para a gente aceitar tudo que é colocado, tudo que é dito, sem um pouco de análise crítica. A gente tem que ter um pouco de razão, um pouco de lógica, né?
E as pessoas querem provas, provas, provas. Tem pessoas que só acreditam em espírito se eu ver, mas não adianta botar um espírito no raio-x, na ecografia, tirar fotografia, não vai aparecer, ele está em outra dimensão. Se os seres forem dimensionais, não vai ter prova para isso. Se eles forem da nossa dimensão, por algum motivo, eles estão evitando deixar qualquer tipo de prova mais concreta para nós. É claro que a pesquisa, os avistamentos, tudo isso se constitui ao longo do tempo num acervo muito grande de comprovações. Então a gente tem que ter esse cuidado para cuidar isso aí, porque o universo todo está submetido a leis. E a gente também, eu vejo, por exemplo, mensagens vindas de extraterrestres de várias procedências da nossa galáxia e até de fora da galáxia. A gente não tem como comprovar o que é dito ali. Então é bom, eu faço assim, eu leio e mantenho em arquivo. O tempo vai provar se aquilo procede ou não. Porque as coisas são mais complexas do que nós imaginamos. Einstein, Alberto Einstein, dizia assim, que o universo tem o tamanho do conhecimento de cada um. Tem pessoas para as quais isso que eu estou falando agora não interessa. Isso interessa para pessoas que querem saber um pouco de como é o universo, e tem gente por aí. Tem pessoas aqui na Terra que não, nem estão para isso aí, querem tomar cerveja, fazer sexo, se tem ET ou não tem, tanto fez como tanto faz. Então isso depende do interesse das pessoas. E aí vem aquela pergunta que fazem sempre quando a gente faz uma palestra, quando a gente faz uma live. Mas por que que eles não fazem contato? Um contato aberto, ostensivo, assim? Gente, a gente já paramos para pensar o que é o nosso planeta em termos de evolução? Já paramos para pensar o que, que se comete aqui? É guerra? Só o número de abortos por ano é algo assustador? Crime, corrupção, tudo? Qual é a psicosfera da Terra? A psicosfera formada por uma frequência vibracional resultante dos sentimentos e dos pensamentos das pessoas. Eu tenho minha psicosfera individual, o Ednei tem a dele, cada um dos colegas do Gaidu, as pessoas que nos ouvem tem a sua. Tem a psicosfera da família, do país, da cidade, do país e do mundo. A psicosfera da Terra é muito ruim, porque a predominância dos sentimentos e pensamentos são negativos. Isso também é um impeditivo para civilizações mais avançadas que nem conversa conosco. Se você tirar férias agora, você não vai para a Ucrânia, né? Por quê? Porque lá tem bomba, lá tem problema. Os caras aí do espaço, de outros planetas, vêm na Terra aqui, é muito complicado. A gente não convive bem conosco mesmo, será que vai conviver com eles? Então, talvez o problema para um contato não seja eles, seja a nossa própria falta de evolução, certo? Então, isso era o que eu queria colocar agora, porque o Odoni me disse que eu tinha 10 a 15 minutos e eu procurei ficar dentro dos 10 ou 15 minutos, mas o assunto dá uma live maior. Eu coloquei essas coisas só para a gente pensar e ir atrás disso, na parte espiritual e na parte da ciência, que tem que andar lado a lado sempre. Odoni, você. Muito bem, Giovanni. Giovanni é um dos intelectuais do grupo, pesquisador na área de espiritualidade, e faz uma relação muito interessante e importante com a ufologia, né? Que é o cerne de pesquisa e estudo do Gaidu. Mas o Gaidu é um grupo aberto, né, para várias discussões de todos os assuntos que são correlatos à ufologia. E o Giovanni colocou muito bem, respondendo essa questão do porquê que eles não contatam conosco. Por que que não ocorreu até hoje um contato oficial? Essa é uma questão que nós temos que refletir bem sobre isso, porque diz respeito ao nosso comportamento. E eu acho, Giovanni, já antecipando um pouquinho ao debate que nós vamos fazer aqui, junto com o pessoal que nos acompanha, eu acho que quem vai determinar este contato, como tu bem disseste, somos nós. Nós é que estamos com a carta na mão para
determinar exatamente o momento deste contato. Quando nós estivermos preparados, quando nós estivermos harmonizados, quando nós estivermos equilibrados, bom, prontos para um contato oficial, provavelmente essas inteligências cósmicas gradualmente vão começar a manter contato conosco, dentro da sua agenda, evidentemente. Né? Uma agenda muito bem planejada, para não causar choques, para não causar perturbações, evitando exatamente o que o Giovanni falou, que é a obedecer à lei da não intervenção, uma das leis cósmicas das mais importantes. Então, o que eu posso fazer é o seguinte, eu vou deixar que vocês passem os seus esclarecimentos finais. Eu peço novamente ao pessoal que não se esqueça de deixar o seu like, que é importante para o canal ter uma certa relevância, e procure fazer seus comentários. Eu vou deixar a parada aqui para o Giovanni. Giovanni, muito obrigado pela sua participação, e fica contigo aí, Giovanni, seus esclarecimentos finais, e agradeço a presença. Gratidão, Edneu, pela possibilidade de participar. Gratidão a todas as pessoas que nos acompanharam, que nos ouviram. E procurem estudar, porque, como dizia Alberto Einstein, o universo tem o tamanho do conhecimento de cada um. Se nós não estudarmos, nós vamos ter que acreditar em tudo que os outros nos dizem. Então, vamos procurar o conhecimento para que possamos ter uma ideia mais clara das coisas. Gratidão e boa noite a todos. É isso mesmo, né? E o conhecimento é que eleva a sabedoria. E obrigado pelos meus amigos, o Carota, Carlos Carota, que esteve aí gentilmente, o Wellington também, que esteve aí. Maravilha, todas as pessoas, o Mira, enfim, gente, eu acho que foi sensacional uma live. E eu queria também agradecer e dar um toque aqui, vou terminar aqui, tá? Obrigadão pela presença. E, gente, eu desejo aí um beijo no coração de cada um de vocês, legal? Tchau, abraços. For those who...